Jesus Cristo descansava junto ao poço beija-flor. Descansava o bom Senhor, mas nenhum lugar qualquer existira junto ao poço. De repente uma mulher existira junto ao poço. De repente. Jesus Cristo, eterno Mestre, perguntou com acidez, se bebedes deste poço, tu terás seja outra vez. Todavia nunca mais, tu terás seja uma mulher, se bebedes desta água que eu te der, se bebedes. Pecador que está pagando pelo